dessa semana, eu não sei se vocês viram, mas nós tivemos também mais um depoimento extraordinário, né, de uma de uma senhora lá de de Belo Horizonte, depois eu falei com ela para é, entender melhor, não é? mas ela, ela perdeu o marido ano passado com câncer, e ela está com câncer, ela está com câncer de mama. E aí foi quando ela descobriu um livro meu, e através desse livro ela chegou na egrégora. Ela estava perdendo muito peso e ela terminou buscando se alimentar de, de uma forma meio desregulada, não é? e ela teve um processo de. É como se ela tivesse in, um processo de inchaço, ela me disse que estava aumentando de peso demais e teve uma, um, um, é, uma desregulação no, no, no fígado, né, e ela foi internada e tava, não estava não bem, né, e foi quando ela fez a egrégora na, na quinta-feira e, e na sexta-feira, né, quando os médicos foram fazer uma reavaliação com ela, ela não, os médicos não encontraram nada mais no fígado dela, não tinha, não tinha nenhum vestígio.